Olá, meus irmãos, que a paz do Mestre Jesus esteja em nossos corações. Bem-aventurados os que têm puro coração, porque verão a Deus. Jesus nos disse isso quando proferiu uma das mais belas páginas do Evangelho, o Sermão da Montanha. Ali no Sermão da Montanha, algumas metas nos são oferecidas, obstáculos que ainda precisamos superar para que sejamos bem-aventurados. Então, ele nos fala da humildade, da misericórdia, e da pureza do coração, que é algo que nós vamos abordar hoje. Quando Jesus diz, sobre as bem-aventuranças, ele sempre nos remete a um benefício. Então, se nós nos esforçarmos para sermos misericordiosos, receberemos a misericórdia. Se nós formos brandos, herdaremos a terra. Se formos pacíficos, seremos reconhecidos como filhos de Deus. Então, sempre uma recompensa pelo nosso esforço. Mas, nesse caso, tornar puro o nosso coração nos trará a capacidade de ver a Deus. É muito interessante isso, porque na questão número 10 do Livro dos Espíritos, Kardec pergunta aos imortais se é possível ao homem conhecer a natureza íntima de Deus. E os imortais respondem que não, porque nos falta um sentido. Muito bem. Entendemos que somos compostos de partes distintas. O ser divino, criado por Deus, que é o Espírito, que é envolto por um perispírito adequado ao grau evolutivo que ele pertence, e que adota um corpo material para passar pelas provas e expiações necessárias para a sua própria evolução. Então, conforme nós vamos evoluindo, essa composição ela vai se alterando. Nós também aprendemos no Evangelho que há muitas moradas na casa do nosso Pai, e que existem mundos primitivos, mundos de provas e expiações, como é o nosso, mundos de regeneração, mundos felizes e mundos divinos. Para que nós passemos de um mundo a outro, é preciso que haja uma transformação moral. E é a partir dessa transformação moral que nós vamos nos desmaterializando. Então, a doutrina espírita nos ensina que, à medida em que nós formos evoluindo, menos denso será o nosso perispírito. E isso nos trará uma ampliação dos nossos sentidos, além da liberdade de viver. Porque hoje, espíritos inferiores como nós, que vivemos aqui no mundo de provas e expiações, não podem visitar mundos felizes. E o que nos impede? É a densidade do nosso perispírito, que é apropriado a esse estágio evolutivo que nos encontramos. Um espírito feliz tem um perispírito bem mais fino, mais etéreo. E um espírito divino já não tem mais o perispírito, porque não necessita mais da reencarnação. Então, nós entendemos que atingir a pureza de coração, como Jesus nos recomenda nessa bem-aventurança, nos levará à desmaterialização, à elevação moral, à prática do amor, da caridade, da fraternidade, num nível tal que não necessitaremos mais nem de provas, nem de expiações, e nem de encarnações, porque já teremos atingido a pureza. Esse é o sentido que Jesus coloca na pureza do coração. Quando nós conseguirmos superar todas as paixões e, como ele, que é o nosso exemplo e modelo a ser seguido, pudermos conviver harmônica e fraternalmente com todas as pessoas, assim como ele fez quando caminhou entre nós. Então, esse é o objetivo. Para isso fomos criados, para que, aprendendo através das inúmeras lições, das reencarnações, possamos ir nos purificando. E essa purificação fará com que o nosso perispírito vá se deteriorando, ele vai ficando cada vez mais fino, mais leve, e por isso nos libertando, para que tenhamos o sentido, adequado para compreender a natureza íntima de Deus. Então, esse é o caminho. Por isso que Jesus diz que quando nós tivermos puro nosso coração, poderemos ver a Deus.
porque já estaremos totalmente desmaterializados. Poxa, mas nós estamos tão distantes disso, né? Entre o mundo de provas e expiações que nós nos encontramos agora e o mundo divino, nossa, tem que passar pelo mundo de regeneração, depois pelo mundo feliz, e para finalmente despojado de todos os sentimentos e exercitando todo o sentimento de amor, possamos então galgar esse estágio evolutivo da pureza. E para nós, nesse mundo, é muito complicado perceber o que nós precisamos mudar. Porque somos ainda ignorantes, né? Vamos esquecer. Ontem nós éramos espíritos primitivos, hoje nós somos espíritos de provas e expiações. Quer dizer, estamos aí no primeiro degrau da evolução. Então, temos dificuldade de compreender. Por isso, no Evangelho e no capítulo 8 do Evangelho segundo o Espiritismo, Kardec traz algumas passagens em que Jesus nos dá uns parâmetros de pureza, algumas informações que nos ajudam a perceber o que nós precisamos mudar em nós. Então, a primeira parte que foi colocada nesse capítulo é sobre as crianças, né? Jesus diz assim: deixai vir a mim as criancinhas e as abençoa. Mas depois ele nos diz que aquele que não se assemelhar às crianças não entrará no reino dos céus. Assemelhar-se às crianças não significa ser como criança, mas de agir segundo os sentimentos que uma criança tem na sua tenridade. Nós sabemos que uma criança, apesar do seu corpo frágil, de ter acabado de chegar a esse mundo material, traz um espírito milenar, muitas vezes um espírito endividado que reencarna nesse mundo de provas e expiações, com certeza, para aliviar as suas culpas, para corrigir os seus erros, passar pelas provas, conhecer novas expiações e, assim, identificando as suas más tendências, para que tenha condições de lutar contra ela. Então, Jesus não se refere ao espírito, mas à criança, porque nós entendemos e nos foi informado pelos espíritos que no início da encarnação, nos primeiros meses, nos primeiros anos da encarnação, o espírito ele não se lembra de nada e não sofre a influência das suas vidas passadas. Então, nos primeiros anos, ele tem a inocência de alguém que está iniciando um processo. Toda a sua personalidade, as consequências das vidas anteriores, as boas e as ruins, elas ficam guardadas no inconsciente e só vão despertar a partir da puberdade. É a partir da puberdade, da adolescência, que o espírito realmente inicia a sua encarnação, porque ele vai readquirir a influência da sua própria personalidade. E aí vai viver os conflitos, né? Quem é pai percebe essa mudança quando a criança perde a inocência e passa a escolhas, a julgar, a desejar uma coisa em detrimento a outras. Então, se nós observarmos o comportamento da criança, principalmente naquela época do Cristo, na sociedade judaica, nós vamos ter algumas características fundamentais. Então, uma delas é a subserviência. As crianças eram obedientes a seus pais e agiam de uma forma resignada diante da vontade do pai. Outra coisa é essa atitude resignada que uma criança tem. Então, a mãe prepara a papinha e ela coloca ali o arroz, o feijão, mas não tem uma carne, não tem outra coisa, porque no estado em que nós nos encontramos, ela está em condições precárias materiais. Então, oferece uma papinha de feijão com arroz, uma batata amassada para aquela criança. E a criança vai sorver o alimento e não vai reclamar. Ela não vai ficar ofendida ou magoada com a mãe porque falta carne ou falta algum outro nutriente que é tão necessário para o seu desenvolvimento. Então, esse conceito da inocência da criança é que Jesus está se referindo. Se nós pegarmos uma tribo indígena,
Hoje, muito influenciado já pela civilização, são poucas as tribos indígenas do nosso país que vivem com todas as suas tradições, né? Elas já receberam muita influência da civilização. Mas se nós pegarmos as características, o índio preserva a natureza, ele preserva a sociedade, então todos consomem os produtos que são gerados pela caça, cozidos por todas as mulheres, não há distinção entre eles, apesar de haver o pajé e o chefe da tribo, sim. Existe uma hierarquia, mas eles vivem numa harmonia um pouco maior do que a nossa civilização. Por que isso? Porque eles ainda não experimentaram os efeitos do orgulho, do egoísmo, da vaidade. Vão viver, mas ainda têm aquela inocência de crescer dentro de uma tradição e de pai para filho todos viverem da mesma forma. O que Jesus nos recomenda é para que nós vivamos desta forma, respeitando o outro, tendo a resignação diante da vontade de Deus, mesmo quando a vida nos contraria, mas por escolha e não pela inocência. A criança é inocente. Então ela não tem valores para escolher isso ou aquilo. Ela não vai reclamar se a mãe a vestir com uma roupa usada que foi doada por um parente ou a vestir com uma roupa novíssima, de grife, que irá destacar a sua aparência. Para a criança, isso não tem diferença. A diferença é se ela está sentindo frio ou não. Então, se ela estiver vestida, ela vai estar bem. Não importa que roupa é, porque ela, ainda na sua inocência, não tem a vaidade para distinguir isso ou daquilo. Jesus nos pede para que nós não valorizemos essas influências da vaidade, da paixão, diante do conhecimento. Que isso não seja algo que é feito por inocência, por não saber, mas sabendo, escolhamos ser mais humildes. Então, é dessa forma que Jesus faz a comparação com a criança. É isso que ele está querendo nos dizer, que nós precisamos nos assemelharmos às crianças no seu comportamento de resignação diante da vontade do Pai e de combate às nossas paixões, ao orgulho, à vaidade, que a criança em tenra idade ainda não tem. Então, esse é um caminho para que nós encontremos a pureza no nosso comportamento. Porque à medida em que nós formos aceitando a vida que Deus nos ofereceu e as pessoas com quem nós convivemos, nós teremos uma vida muito mais harmônica e o nosso coração estará limpo da mágoa, do rancor, do ódio e, por isso, mais puro. É esse o convite que ele faz quando nos diz que aqueles que não se assemelharem a essas crianças, ou seja, na pureza, na ingenuidade, não entrarão no reino dos céus. Jesus faz uma alusão específica sobre a vida material, que ele está se referindo às mãos não lavadas. Nesse capítulo tem uma passagem em que os fariseus condenam o Cristo porque não exige que os seus discípulos lavem as mãos antes da refeição. É claro que lavar as mãos antes das refeições é um ato de higiene, é uma necessidade que nós temos para conservar a nossa saúde. Isso sim, mas ela não é símbolo de pureza. Porque Jesus deixa muito claro: é o que sai da boca que torna sujo o coração e não o que entra na boca. Quer dizer, são as nossas ações, as nossas atitudes é que vão mostrar em que grau evolutivo nós nos encontramos. Então, não é pelos atos de higiene, não é pela condição material, pela beleza física ou pela beleza estética que nós vamos atingir a perfeição ou a pureza, mas pelos sentimentos que nós cultivamos em nosso íntimo. Então, as mãos não lavadas significa que nós precisamos primeiro interiorizar os ensinamentos do Cristo, interiorizar o Evangelho,
e praticá-la, porque dessa forma nós vamos combater as impurezas do nosso coração e vamos nos tornar pessoas mais amáveis, mais dóceis, mais pacíficas. Então, esse é um caminho. E ele faz essa alusão sobre a vida material. Quer dizer, não adianta você ter a aparência da limpeza, ter a aparência da pureza, exercitando hábitos e costumes ou regras sociais. O que é importante é o sentimento que você carrega dentro de si, que as aparências não são importantes, são os sentimentos que nos transformam. E ele vai além. Ele fala ainda da pureza de pensamento. Então, ele fala que aquele que cobiçou uma mulher, já tendo pensamentos libidinosos para com ela, já cometeu adultério para com ela. Então, ele está colocando uma situação de que quando nós pensamos no mal, mesmo que nós não tenhamos praticado esse mal, nós estamos demonstrando que ainda somos espíritos inferiores, que ainda estamos distantes da pureza necessária. É muito interessante isso, você analisar as situações. Então, por regra social, por costumes, hábitos, e pelo que os outros vão dizer, que é muito importante na visão de muitas pessoas, as pessoas reprimem seus atos e atitudes. Então, elas têm um comportamento diferente dos sentimentos que produzem. Então, pessoas que te abraçam, que sorriem, mas que não te suportam, não é? Então, a encarnação nos permite agir dessa forma. As pessoas não demonstram 100% daquilo que sentem, se não desejarem. E o pensamento negativo, o mal, ele vem diante da contrariedade. Então, se nós estamos vivenciando uma experiência e essa experiência nos contrariou, nos trouxe aflição, angústia, é preciso avaliar por que que nós nos sentimos assim. O que que tem dentro de nós que é preciso ser mudado para que nós não tenhamos mais essa reação? Então, no Evangelho, no capítulo 8, ele coloca da seguinte forma: aquele que pensa no mal e age ainda está muito distante do caminho. Aquele que pensa no mal e não age por não ter a oportunidade de praticar o mal, esse ainda está muito distante do caminho. Aquele que pensa no mal, mas se arrepende e não deseja realizar este mal, ele está a caminho. E aquele que não pensa no mal, esse já está livre. Então, como funciona? Todas as vezes que nós somos contrariados, nós precisamos parar e analisar. O que nós queríamos fazer? Qual seria a nossa atitude se fôssemos livres para fazer qualquer coisa, sem medo da punição? Qual seria a nossa reação diante desta situação que nos contrariou? Então, é essa reflexão que precisamos fazer. Não no momento de equilíbrio. Porque no momento de equilíbrio, normalmente, nós olhamos para uma pessoa que está irada, que está revoltada com a vida, e identificamos nela algo ruim, né? Tem um momento, um espírito de luz que fala no Evangelho, que se nós pudéssemos nos ver nos momentos de ira, teríamos medo de nós mesmos, ou vergonha. Então, olhar para o outro, julgá-lo, analisar a situação que o outro está vivendo, é muito fácil. É preciso que nós reflitamos sobre os momentos que nós vivemos a contrariedade. Quando alguém pisa no nosso calo, o que que nós estamos sentindo? Qual que é a nossa reação naquele instante? Isso vai nos mostrar em que grau evolutivo nós nos encontramos. O quanto nós aprendemos já as lições do Evangelho, do perdão, do oferecer a outra face. Né? É esse o sentido que ele coloca.
Nós precisamos vigiar os nossos pensamentos, porque tudo começa no pensamento. Tudo aquilo que nós vamos fazer, nós planejamos antes. E é esse planejamento que deve ser vigiado e que normalmente vai nos mostrar o quanto nós somos tolerantes, quanto nós somos pacientes, quanto nós aceitamos as pessoas com quem nós convivemos. São esses momentos de contrariedade é que vão nos ajudar a encontrar um caminho melhor, percebendo o que nós precisamos combater em nós nesse momento. Então, a pureza de pensamento, a instrução do Cristo, orai e vigiai. Orai, porque na oração nós mudamos o nosso padrão vibratório. Nós nos entramos em sintonia com irmãos de luz, com o nosso espírito protetor, com pessoas que nos querem bem, com Deus e seus mensageiros. É no momento da oração que nós elevamos a nossa vibração e iluminamos o nosso caminho. Então, orai nos traz equilíbrio. O vigiai não é o vizinho. Vamos vigiar os nossos próprios pensamentos, vigiar as nossas atitudes, nossos desejos, para que nós identifiquemos o que precisamos mudar em nós. Não é por acaso que nós vivemos no mundo de provas e expiações. Estamos aqui para aprender, para evoluir, passando por provas que são experiências que nós solicitamos nesse momento da nossa vivência, porque aprendemos algo e queremos colocar em prática. E as expiações são aquelas situações da vida que nos contrariam para nos mostrar o que ainda precisamos admitir em nosso íntimo, como fraqueza, como má tendência. Então, por isso as expiações, por isso as provas. E nós temos a convicção de que a misericórdia de Deus nos oferece os melhores caminhos, os meios para que nós possamos nos tornarmos pessoas melhores. Então, vigiai os pensamentos. Vamos vigiar os nossos sentimentos e avaliar as nossas atitudes naqueles momentos de contrariedade. É quando alguém pisa no nosso calo que nós vamos reagir e vamos perceber o quanto ainda precisamos caminhar para encontrar essa pureza que Jesus nos convida. Porque ele diz, aquele que tiver puro coração irá ver a Deus. Naturalmente, nós vivemos muitos momentos de contrariedade. Jesus diz assim, há de haver o escândalo. O que é o escândalo? São situações que nos tiram do equilíbrio, nos tiram do conforto. O escândalo não é só aquele momento em que a sociedade nos julga pelo nosso comportamento. Ah, o ébrio que caiu à rua, ou a pessoa que teve uma atitude errada, enfim. Não é esse, não quer, Jesus não está se referindo à opinião social, à transgressão da vida social. Mas escândalo, nesse sentido que ele coloca, vem nos mostrar, vem nos fazer refletir sobre aquelas situações que nos colocam em dificuldade. Então, há de haver um escândalo. Por quê? Porque nós somos espíritos ainda inferiores. Somos espíritos que vivem num mundo de provas e expiações. E, naturalmente, esta situação nos leva a necessidade de provas, de expiações, de enfrentar situações que nos mostrem as nossas próprias imperfeições. Então, o escândalo, ele vem para nos tirar do conforto, nos tira do equilíbrio. Por quê? Porque se a nossa vida transcorresse às mil maravilhas, não teríamos evolução. Estaríamos sempre iguais. Por quê? Se não há obstáculos a serem vencidos, não há engenharia para vencer esse obstáculo, não há estudo para aumentar o nosso conhecimento. Tá? É no escândalo que nós vamos
é nos aprimorar. Então, quando Jesus diz assim, há de haver escândalo, é porque nós precisamos de estímulos que vão nos tirar do conforto, que vão nos levar ao estudo, que vão oferecer obstáculos e desafios para que nós nos desenvolvamos, para que nós evoluamos aprendendo por essas experiências. Então, há de haver o escândalo, mas ai daquele que é causa do escândalo. Aí ele está dizendo assim, que se uma pessoa cruzou o nosso caminho e nos trouxe problemas, nos trouxe, criou para nós um desafio, aquele desafio é muito bom para nós. É preciso que nós o enfrentemos, que nós percebamos e nos esforcemos para nos transformarmos a partir da experiência vivida. Por quê? Porque se nós tivermos fé e compreendermos que Deus é infinitamente justo, bom e misericordioso, nós vamos saber, ter a convicção de que somos capazes de suportar aquela experiência. E isso fará com que nós cresçamos, que haja um aprendizado, a evolução. Imaginem que as pessoas todas, se os espíritos fossem pessoas acomodadas e que não tivessem desafios, não o desejo do desenvolvimento, o que seria da sociedade? Nós ainda estaríamos nas cavernas. Mas não. Cada vez mais as necessidades diárias são diferentes. E hoje nós temos o avanço da tecnologia a cada segundo, nos trazendo mais conforto, nos trazendo mais informações, enfim, melhorando a nossa vida. Por quê? Porque não somos seres acomodados. Nós precisamos dos desafios para nos desenvolvermos, para galgarmos o crescimento, adquirirmos conhecimento e também precisamos praticar a elevação moral com o conhecimento do Evangelho, nas transformações das nossas reações. Por isso que ele fala, né? Para nós vigiarmos os nossos pensamentos, que é o que sai da nossa boca, que mostra a impureza do nosso coração e não o que entra. Que não são os atos exteriores que vão nos mostrar quem somos, mas as atitudes interiores. Então, o escândalo ele vem para nos ajudar a evoluir, para nos mostrar, nos trazer desafios que vão nos levar ao trabalho e à transformação. Mas ai daquele que é causa de escândalo. Por quê? Porque enquanto para nós o escândalo é um resgate de um erro do passado, porque Deus é justo e misericordioso, e se eu estou passando por essa situação, é porque de uma forma ou de outra ela é benéfica para a minha evolução, aquele que é causa de escândalo está assumindo um compromisso. Então, aquele que é causa de escândalo vai ter esse resgate no futuro. Ah, então o mal nunca vai acabar, porque enquanto houverem imperfeições, alguém vai ter que fazer mal para alguém para que aquele que recebeu o mal, resgate o erro do passado. Mas aquele que fez o mal assumiu um compromisso para o futuro. Não, não é bem assim. À medida em que nós vamos evoluindo, nossas atitudes vão se transformando. Então, haverá um tempo em que o mundo evoluindo, de provas e expiações para o mundo de regeneração, em que o mal que nós vamos enfrentar não virá de fora. Será de dentro, porque nós finalmente teremos compreendido que pela lei de causa e efeito, ninguém pode fazer mal a nós a não ser nós mesmos. E no mundo de regeneração, nós vamos combater as nossas imperfeições e jamais vamos colocar a culpa no outro. Consequentemente, nós vamos resgatar sem assumir novos compromissos. Aqui no mundo de provas e expiações, ainda acontece da revolta, daquela situação em que nós não aceitamos o que a vida nos ofereceu. E com isso, nós resgatamos um erro do passado, mas adquirimos uma nova dívida para o futuro. Então, haverá um tempo em que não necessitaremos mais de provas nem de expiações. Por quê? Teremos resgatado os nossos erros do passado e estaremos prontos
para viver num mundo feliz. Então, o mundo de regeneração é esse mundo transitório, em que nós vamos resgatar os nossos últimos erros, vivenciar as nossas últimas consequências do passado e, mais purificados, nos tornarmos pessoas com méritos para viver num mundo onde o mal não existe, um mundo feliz. Então, percebe que Deus não condena ninguém ao mal eterno. Não haverá sempre devedores à medida em que nós formos assumindo que o outro não é responsável pela minha dor. A minha dor é gerada por mim mesmo. Ah, mas e quando alguém me agride? Ele, por ódio, por raiva, me agrediu. Tá, se eu entender o que Jesus quis dizer com amar os nossos inimigos, então eu vou entender que aquele ser que me contrariou, que me agrediu, ele está doente e eu não vou odiá-lo, que é esse o sentido, né? Naturalmente, amar o inimigo não significa tratá-lo como um amigo, como um irmão, como um parente. Não. Amar o inimigo significa não odiá-lo, para que essa mágoa, o rancor, o ódio não penetre o nosso íntimo e nós nos mantenhamos isentos desse problema. Então, o outro que é causa de escândalo, ele cometeu um erro, vai resgatar esse erro. E nos cabe orar por ele para que ele tenha forças para realizar esse resgate da melhor forma possível, para que ele também se liberte. À medida em que eu não odeio, meu coração continua puro e eu não tenho nada a resgatar. Então, percebe que as situações da vida nos levam a transformação. O Evangelho todo nos convida a uma revolução de comportamento, ao perdão, à caridade, à fraternidade, à humildade. Todas essas características do homem de bem, ela nos faz pessoas mais felizes. É com essas vitórias que nós vamos nos libertando das nossas más tendências, nos libertando das paixões que nos dominam, porque o orgulho, a vaidade, o egoísmo é que nos fazem sofrer. E são eles que ainda mantêm o nosso coração impuro, porque trazemos no nosso íntimo uma série de situações mal resolvidas, de pessoas que nós não conseguimos conviver de forma alguma, porque. Ah, eu falo para mim assim, eu não odeio aquela pessoa, mas eu não quero encontrá-la. Ah, se ela está no ambiente, é melhor eu não estar aqui, porque eu não consigo conviver com ela. Onde está o problema? O problema está em nós, porque não conseguimos perdoar. Isso mostra ainda a impureza do nosso coração, que não consegue aceitar que Deus nos criou todos simples e ignorantes e nos deu o livre-arbítrio para que nós escolhamos os caminhos para deixarmos de ser ignorantes e que, como é livre esse caminho, cada um o constrói de uma forma diferente. Então, o fato da pessoa não concordar comigo, dela contrariar os meus desejos, os meus valores, não faz dela meu inimigo. Simplesmente uma pessoa que tem o direito de agir de uma forma diferente. O meu único inimigo sou eu mesmo, porque sou eu que coloco para dentro as impurezas, do meu coração, com ódio, com a mágoa, rancor, que não me permitem conviver com todas as pessoas, a exemplo do mestre Nazareno, que foi perseguido pela hipocrisia dos judeus, que não aceitavam a ideia de um homem simples de Nazaré, um carpinteiro, ser o Messias, e por isso perseguiram. As pessoas que receberam a cura foram as mesmas que escolheram Barrabás. No momento em que Pôncio Pilatos, na sua ignorância, oferece ao povo Barrabás ou Jesus, um deles seria liberto, e aqueles que receberam do Cristo as palavras de esperança, de consolo, de um futuro,
da imortalidade são os mesmos que escolheram Barrabás. Jesus foi abandonado até pelos apóstolos, que por 3 anos lhe conviveram com ele, que assistiram os prodígios da multiplicação dos pães, do conhecimento para apaziguar uma tempestade que tinha colocado todos em pânico, do andar sobre as águas, da transformação de água em vinho. Eles foram testemunhas do amor, eles foram testemunhas oculares do Sermão da Montanha, que nos convida às grandes transformações íntimas, mas mesmo assim, no momento derradeiro, Jesus estava só. E o medo fez com que Pedro negasse e que todos os outros se escondessem, porque ainda não acreditavam na beleza do Evangelho. Mesmo assim, subiu ao Calvário e foi crucificado. Rogou ao Pai que perdoasse, porque ele não tinha necessidade de perdoar, não trazia mágoa em seu íntimo, não tinha ódio ou rancor. Ele pediu ao Pai que nos perdoasse, porque não sabíamos o que fazíamos. E ao terceiro dia, quando ele retorna ao encontro com os apóstolos, ele só trazia a felicidade de estar com eles novamente. Na demonstração da imortalidade, naquele momento de luz em que aqueles corações endurecidos, que até então eram temerosos e não tinham a convicção plena das verdades do Evangelho diante da presença do Cristo, tiveram a certeza de que a morte não existe. E o amor que o Cristo sentiu pelos apóstolos os envolveu sem nenhuma censura ou recriminação. Ele os conhecia intimamente. Não exigia deles nada que eles não pudessem dar, assim como o Pai não exige de nós. Então busquemos a pureza. Busquemos a vigilância dos nossos próprios sentimentos. Busquemos a vigilância dos nossos próprios pensamentos. E quando nós escorregarmos no caminho, nos lembremos do Cristo. Ele nos ama e está ao nosso lado. E suas palavras ecoam por toda a eternidade, nos convidando à transformação íntima, a essa revolução necessária que nos liberta e nos faz pessoas mais felizes. Esse encontro com Jesus, a prática do seu Evangelho, que vai tirando as impurezas do nosso coração, que vai aliviando a matéria e nos libertando das provas, das expiações, para que um dia possamos vislumbrar e conhecer a natureza íntima do Criador, compreendendo esse universo como Jesus o compreende hoje e derrama sua luz sobre todos nós. Muito obrigado, meus irmãos, por esses momentos em que pudemos refletir sobre o Evangelho do Cristo e sobre os desafios que nós temos nessa existência e em tantas outras que teremos nessa construção de um ser melhor. Que a paz do Mestre Jesus permaneça em nossos corações. Até uma próxima vez.